Salve galera, beleza? Raul Guiminari, estamos aqui para mais um tutorial de Conan Exiles. Galera, hoje eu queria mostrar para vocês como domar um escravo. Bem, o primeiro passo, veja um escravo que você queira domar. E aí você precisa de uma clava para derrubar esse escravo. Para você aprender a clava, é só desbloquear a Roda da Dor na sua guia de talentos. Então você vem nele. E tem aquela barrinha azul em cima da cabeça dele. Como vocês podem observar, em cima do soldado está diminuindo uma barra azul cada vez que eu golpeio ele. Após desmaiar o nosso soldado, basta você pegar o laço, que também libera quando você desbloqueia a Roda da Dor. E aí você tem que levar o soldado com o laço até a sua Roda da Dor, que você tem que fazer, lógico, antes de começar a capturar eles. Eu coloquei uma roda aqui embaixo. E chegando aqui na Roda da Dor, basta você apertar E e o soldado já vai direto aqui para a Roda da Dor. Você dá um play e precisa ter combustível nela, né? No caso, alguma comida, para o soldado ficar tanto tempo ali fazendo. No caso aqui não é que ele vai ficar pronto em 2 horas e 40 minutos, aqui é o meu combustível, que é minha gororoba, vai durar 2 horas e 40 minutos. Para quem quer saber como faz essa gororoba, eu também tenho um vídeo ensinando a fazê-la. Então é basicamente isso, galera. É só esperar essa barrinha aqui de baixo completar, que é uma barrinha que demora para caramba, e aí você já pode tirar o soldado e colocar aí em qualquer lugar que você quiser. Então é isso aí, galera. Se curtiu aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. É isso aí, valeu, falou, fui!